custom song. Nesse final de semana, dias 28 e 29 de janeiro de 2017, ocorrerá o 6º Encontro de Canoagem em Tapes. A programação começa sábado, às 4h30 da tarde, com uma remada na Orla da Lagoa. Às 9 da noite, será oferecido um jantar pela organização para os inscritos, e às 10 da noite terá um show com Coati, Juan e Clarice Bueno. No domingo, às 8 da manhã, os inscritos receberão café da manhã oferecido pela organização. Às 9 da manhã, regata para treinamento. E às 11 da manhã, remada livre entre os participantes. E para encerrar, terá almoço do quilo e entrega da premiação da regata. A inscrição da regata será realizada no próprio evento, no sábado à tarde e domingo antes do início da prova. Cada competidor deverá trazer 2 quilos de alimento não perecível.